Oi, gente, bem-vinda a mais um vídeo. Hoje já trabalhei, tá uma chuva na estrada para vir, tinha hora assim que dava uma neblinazinha e aí muita água vindo dos outros carros, assim a gente quase não enxergava. Ah, mas foi tudo bem, graças a Deus. Cheguei em casa agora, 10h40 da manhã, e já tá todo mundo se arrumando pra gente sair. A caça aos porcos. Ai, eu já até olhei o preço no Walmart, aqui perto de casa, que no outro que a gente foi quase não tinha nada. Olhei do tipo comida, essas coisas assim, né? Olhei de novo o que é que tinha aqui. Aqui perto de casa, por fim, tinha mais coisa do que no outro que é maior, que é tipo 15 minutos daqui, 14 minutos daqui, o outro. E esse é 5 ou 6 minutinhos, sei lá. Então agora a gente tá esperando o Jonathan pra gente sair e lá ver se a gente consegue mais porquinhos, olhar mais porquinhos. Que no vídeo que a gente, no ontem, no vídeo que a gente postou, né, que a gente teve lá e deu tudo errado, um gerente falou depois pra gente que tinha mais um rapaz, ele parecia ser gerente, que tinha mais porquinhos dentro, lá atrás, dentro guardado, sabe? No, nas casinhas que eles não colocaram à exposição. E aí a gente tá indo lá agora ver se eles mostram pra gente, porque eu acho que eles meio que deixam escondido pra vender o que tá ali na frente primeiro, né? Eles deixam só dois ali à exposição, três. Então agora a gente vai lá para ver se a gente consegue ver os outros e ver se dá certo hoje alguma coisa. Gente, olha que coisa mais linda, as florzinhas dessa cerejeira. Aí tem dessas rosa e tudo quanto é cor, amarela. Ai, fica lindo. Como é que você falou, Jonathan? Na entrada? Ah, a gente entrou aqui, o cara já olhou e falou: de novo? Vocês de novo? Sim, pela quinta vez vocês vêm aqui olhar porco da Índia, não vão levar porco da Índia nenhum? Eu não aguento mais tirar os bichos da gaiola pra mostrar pra vocês que não compro nada. O cara já olhou atravessado. É mentira, gente. Eu dei good morning. Ele olhou pra cara tipo: É mentira. Ai, vamos ver, gente. Chegamos na loja. Ah, é, Ele, o ração no cara tá um pouco chão. de esperança que agora eu tô com o carrinho na mão, então tipo, tá pensando, não, vai levar alguma coisa hoje, né? Olha, gente, hoje eles tiraram a casinha deles. Que bonitinho, vou dar de pegar. Que fofo, né? Sim. Oi. E a gente tá feliz demais, por quê? Porque a gente O quê? Uhul! Cuidado ele, filha. Sim. O Steve tá aqui! Gente, tá aqui o certificado de adoção. Esse aqui ele era pra adoção. Adoção entre aspas, a gente pagou 15 dólares nele. O normal é 30, né? Aqui. Tem outro lugar que é 40 e pouco. E é o mesmo do primeiro dia que a gente viu, pegou no colo e se apaixonou. Ele estava aqui. Ele estava aqui, disseram que ele não estava, que ele já tinha sido vendido, mas na verdade eles tinham colocado ele para trás. E aí a gente voltou hoje e a mesma moça que apresentou ele naquele dia, ela falou que ele estava ali e eu disse, ah, ele tem 4 meses. A gente ficou bem feliz, né? Tinha um outro bem peludinho, coisa Lindo, mais lindo, linda lindo, lindo. do mundo, mas a gente se apaixonou por esse. E o outro também eu me apaixonei, mas só que esse aqui parece que ficou aquela coisa assim, né? É porque a gente Tem tinha que o levar primeiro que a gente ele. teve contato, mas sempre é bobagem as pessoas pensarem assim, ó. Ah, eu vou procurar um outro modelo, vou procurar um outro. Se você gostou na primeira É. vez que botou o olho, não adianta querer procurar outro, porque você não vai gostar de outras. Você Seja o vai achar que lindo, for. mas você vai querer você vai pensar sempre no primeiro que você viu. E a gente fez isso, gostou sempre desse de cara, só que não levou, ficou ali, ah, vou ver o outro, vou ver outro. Achou exatamente o que a gente queria. E a gente pegou ele. A Stephanie ficou bem feliz. Ela também, por fim, ela queria esse aqui, né, filha? O outro você não queria? Ou era esse? Era esse, né? E aí, agora a gente adotou. É, Tá agora tem que aqui. comprar um monte de coisa. Agora a gente vai comprar o resto. Beijo! A gente tá bem feliz. Tá feliz, filha? Muito, né?
Ele tá até ali dentro sentado no carrinho com ele, gente. Eles legalizaram a maconha esse ano aqui em Massachusetts e estão vendendo maconha pra gato. Maconha pra gato, gente. Chegamos em casa. Quê? Tomou coisa pra te mostrar. Nós chegamos em casa. A gente tem uma coisa bem legal pra mostrar pra vocês. Ei! Tá aqui dentro. Chega pra cá. Ok. Vem cá, juntinho com a mãe. O que você quer fazer agora? Eu quero abrir. Você quer dizer bem-vindo pro Steve? Sim! Vem aqui, vamos primeiro mostrar o que a gente comprou pra esperar o Daddy. Gente, a gente comprou a casinha dele, tá? Tá aqui. Ela é bem grande. Ó, é bem grandona, eu acho. Ela tem... Eu acho que é 1 metro por... 57 centímetros por altura 46. Eu acho que é isso, tá? A gente vai abrir! A gente comprou a serragezinha pra deixar um espaço pra ele com serragem. A gente comprou a... É de... Aquelas proteção de cachorro, sabe? De treinamento pra botar embaixo. Pra proteger, né? Pra gente fazer a troca da fralda. Compramos a comidinha pra ele. Pega a cenourinha ali, Johnny. A comidinha pra ele, que vem um monte de coisa. E vem vitamina... Qual vitamina que vem da cenourinha? C. Vitamina C, que ele precisa. Além, claro, de outras coisas que vem de vitamina. A gente comprou cenourinhas de verdade pro Chico. Eu posso abrir? Bota lá na mesa pra mãe esse. Lá na mesa. E a gente comprou esse feno, que é aquele de matinho. Que eles também têm que comer, né? Todo dia. E compramos pra forrar embaixo, assim. E depois arrumar as coisinhas dele. Um cobertorzinho, aquele soft de bacon que vem esse desenho. Deixa no chão, ele fica tonto. E aí a gente vai arrumar. Eu costuro, então vou ver se depois eu faço também umas outras coisinhas pra ele, pra casinha. Além de comprar ainda, né? Que a gente vai acrescentar. A Stephanie tá agoniada pra abrir, pra ver o Steve. Vamos abrir. Não, eu vou mijar no chão. Não, só vou abrir ele no colinho. Vem cá, filha. Aqui da mamãe. Cobertorzinho, já vamos usar o cobertorzinho com a da Stephanie. Pega a cadeirinha branquinha dela. Bota no chão. Pra ela pegar ele, ela quer. Vou botar no cobertorzinho já dele. Esse aqui vai ser cortado porque ele é bem grande pra forrar a casinha que tem que trocar, né? Ai, é muito lindo. Deixa eu colocar pra você. Senta ali, filhinha. O que você vai catar? Vou botar o Steve aqui no seu colinho, só que tem que segurar direitinho, tá bom? É porque, eu não sei, ela tem medo da unha que ele... A primeira vez que ela pegou ele lá, foi antes de ontem, sei lá. Ele arranhou a patinha, arranhou ela com a patinha. Ai, Steve! Ele tá agitado por causa que tá na nova casinha, ele não sabe como que é, tá bom? Ele tá com medinho. Medinho. Ó, aqui é que ele tem a unhinha, tá, filha? Ai, baby. Faz carinho, pode fazer carinho. E calmo. É, ele tá agitadinho. Ele tá querendo sair. Deixa eu apresentar ele pro pessoal, filha. Ele tá com medo porque a gente veio andando muito. Olha. Ai, me dá do meu carinho. Ele tem os cabelos arrepiadinhos, gente. Ai. Pera aí, filha. Ele tem 4 meses. E a mamãe tá... A gente tá dando ele de aniversário pra Stephanie, mamãe e papai, de 4 aninhos. Podia sair? Não, a mãe tá com medo que ele pule. É? Uhum. Você tá bem, baby? Você tá muito bonitinho, né? Você tá olhando pra mim e daí ele tá sendo tudo. Tá o carinho nele. Que muito bonitinho. Agora a gente vai montar a casinha do Steve pra colocar ele ali dentro, que ele tá bem agitado por causa do carro, barulho, né? Lugar diferente, pessoas diferentes. É a segunda casa que ele tá. Ele nasceu e foi pra alguma casa, né? Ou nasceu em algum lar. E aí deram ele pra lá, pra eles doar, né? Vender, enfim. Mamãe tá arrumando tudo.
Bagunça. Ele é bem grandão, né? Acho que é do tamanho da Stephanie. Falei que era grande esse casinho. Filha, não joga aqui perto dele, senão ele assusta. Não pode jogar. Não, ele tá assustadinho. Tem que ser devagarzinho. Com rodinha, que legal. E aí, quando tem visita, pode botar no quarto. Dá essa folhinha aí, velho. Pra não agitar, né? Isso aqui. Aqui. Ah, jura? Essa é a escadinha pra subir, filha. Parando o segundo de montar a gaiola, porque a minha sogra tá na linha. Minha sogra mandou um presente pra mim e pra Stephanie. Vamos lá, o dia tá cheio de surpresas hoje, hein, sogra? Vem cá, Stephanie. Obrigada, tá? E que sirva, né? Ai, tomara. Tá falando, mãe? Vamos ver. Ela não falou o que é? Tem que servir, só isso. O que é? Tá falando o quê? O que será que é? E o estilo tá aqui do ladinho. Ele daqui, dona, só. Não, não vai estilo. Eu disse pra botar ele pra lá. Só um pouquinho. O estilo vai assustar. Sei, a vovó mandou de presente, tá? Pra ti, tá, mami? Pra mim e pra você. Vamos ver. Vovó! Diz obrigado, vovó. Diz? Obrigado, vovó! Diz, eu já tô feliz. Já tava feliz. Ai, meu Deus. A carioca calçados. Calçados. Olha, filha. É. Fazendo propaganda da Carioca Calçados aqui. Vamos ver qual que é qual, né? É, eu acho que é esse mesmo. Esse é certinho, pegamos certinho. Mandou coisas pra nós. Vovó! Vovó! É que a gente faz aniversário, Stephanie, em maio e em julho. Só que a vovó já mandou junto. É, já mandei junto, né? Obrigada, tá? Que lindo! Ai, que do chique. Jeito que ela gosta. Amei, sogra. Olha, gente, que lindo. Ela tá fazendo vídeo, mãe. Nossa, agora, olha. Que lindo. Ah, que máximo. Igual da mamãe. Olha só, gente. Que lindo. Ai, amei. Vem cá, vem cá. Ah, que legal. Ela quer usar. Ela já saiu correndo pra botar. Vem cá, filha. Tomara que. Ai, que legal, amei, amei, amei. Igual, que legal. Eu falei pra ela, pega uma coisa especialmente ao filho, que elas vão amar. Ah, faz tempo que eu queria uma coisinha assim, igual, nós duas. Eu tenho duas camisetas, que é uma de glitter, não sei o que, muito glitter. Que uns dizer assim, duas diferentes, minha e dela. Vem cá, vem cá, filha. Vem cá. Deixa eu ver. Vem cá. Ah, que legal. Linda. Botou com meio e tudo. Fofo! Ficou muito lindo! Deixa eu ver. Gostou? As duas comei tudo, ó. É boa, velho. Tá ali, ó. Serviu? E as duas tá de meia, bem bonitinho. Amei, amei, ó. Ai, eu tava com medo, meu Deus. Será que vai servir? Será que elas vão gostar? Sim, ficou maravilhoso. Vem cá, Stephanie. Ai, gente, agora, depois do meu sapato novo, bonito, vernizado. Vocês gostaram? Ai, que beijação. Do nosso sapato, tal mãe, tal filho. Agora eu vou continuar nas gaiolas. A Stephanie tá beijando o celular, minha sogra tá no celular. Tá beijando o celular, agradecendo, ó. Ah, cheio de beijo. É muito fofa, né? Deixa eu continuar aqui, depois eu volto com a gaiola pronta. Gente, assim ficou a casinha. Ela tem uma aberturinha aqui pra cima, que abre aqui pra cima, e outra lateral, na frente. Aí aqui a gente arrumou ele, a casinha dele. Ó, aqui veio a coisinha de água, que tem o biquinho. Aqui no lado de fora a gente põe o feno, né, que é o matinho dele. Aqui a escadinha, a gente botou embaixo proteção, aquela de fazer xixi, como se fosse fralda. E aí, botamos o softzinho, aquele cobertorzinho bem bonitinho. E aqui tem a escadinha, ali a comidinha dele, ops, ali a comidinha dele. E aqui a gente botou essa serragenzinha
pra ver se ele vai se adaptar, incentivar ele a se adaptar fazendo as necessidades dele ali. Não é certo o que ele vai fazer, principalmente que tem 4 meses no início, mas a gente vai tentar. Senão depois a gente vai ter que jogar mais aqui no chão, em tudo, né? Ou em uma parte desse. E assim ficou a casinha do Steve. Ali eu grudei uma fita, não tem transparente, pra poder o fio ficar pra lá. Não tá perto, tá, gente? Pra vocês não se preocupar, ó. Tá longe, ele não alcança. Ali é o rir e aquecimento da casa. E assim ficou. Agora a gente vai botar... O que, que a gente vai botar? Steve. O Steve? Sim. Ah. Então vamos trazer ele aqui pra mãe devagarzinho pra não chacoalhar ele, tá? Bota ele, encosta ele no chão. Depois tem que guardar as coisinhas que ficou aqui. Você acha, que, você acha que ele vai gostar da casa? Acho. Oh, meu Deus do céu. Calma, que a mãe tem que pegar ele. Não, bebê. Eu quero. Você quer? Sim. Vamos mostrar ele, pessoal. Oi, Steve, gente. Olha, ele é muito fofo. Ele tem um espelhinho arrepiado no meio. Ah. Ele tá com medo da altura? Ó. Vamos ver se ele vai gostar da casinha. Deixa eu filmar pra vocês aqui. Ele gostou. Acho que ele gostou. Sim, ele foi brado e tudo esse. Ele foi lá escondendo, ó. Ele tá... Ó. Gostou? Ele fechou... Aguinha, vem. Ele tá agitado, ele tá conhecendo, filho. Ele tá procurando a comida, ele sentiu o cheirinho da comida. Ele tá procurando, ó, ele tá com fome. Ó! Oh! Eu acabei de arrumar pra você, seu sem vergonha. Eu acho que não, tem que segurar o pote lá. Tira o pote, você virou. É, eu vou tirar. Pera aí, filha, ele tá escutando barulhinho, ó. É... Ele não sabe onde tá, ele é bem tadinho. Deixa a mãe mostrar pra ele aqui, ó. Deixa eu mostrar pertinho, peraí. Aqui, ó. Será que eles dão só na boquinha dele lá? Ele ainda não sabe? Descobriu. Eu faço medo? Não, ele já tá comendo, ele tá com fominha. É, ele tá com fome mesmo. Olha o espelhinho arrepiado. Pra pentear água meu. Não, não, é pra pentear agora. Opa! Gente, eu joguei ali no chão mesmo até... me organizar, porque o pote vai cair. E ele tá dando uns pulinhos. Olha que bonitinho, os pelos tudo arrepiado. Ele tá dando uns pulinhos que a gente viu um vídeo, a menina fala que quando ele gostou do... né, ele gosta e tá feliz, ou se acostumou com o ambiente, ou gostou, eles correm e dão uns pulinhos. E ele tava correndo e dão uns pulinhos que pareciam uns tremeliques, assim. Bem engraçado. E a gente viu uns vídeos, né? Então, ele tá feliz, ele gostou, que bonitinho. Eu vou tentar pegar ele fazendo isso uma hora. Aí, eu fiz a estradinha aqui. Essa chave não vai machucar. Pronto, levei ele pra cima com uma cenoura, com a ração, ele não tava subindo. Olha a alegria dele comendo. Que fome, meu Deus do céu. Que fome, bebê. Ah, que lindinho. E com a cenourinha ele subiu sem vergonha. Acho que ele gosta mais de cenoura do que ração, hein? Sim, eu sei, por causa das vitaminas. Que bonito! Quem que gostou do meu arrepiadinho da Tiffany? Nosso arrepiadinho, né, filha? Sim. Nosso arrepiadinho. Quero comer e vamos comer. E pode comer. Agora nós que vamos comer. Eu preciso dar, eu preciso falar com ele, eu sou mamãe. Ah, você é a mamãe dele? Sim. Ah, e agora você tem um pet. É.
você é mamãezinha de pet? Eu falei, veia. É. Eu sou a mamãe grande. Ai, agora a você... A mamãe grande, caminho. Ah, caminho. Nem sabe o que fala, né? Ei. E agora você já vai fazer 4 anos, então você já pode ter um pet, é? Sim. Que nice. Você já é uma menina grande, meu ele é Deus. Baby. Eu podia dar... E assim? É? Eu podia falar com esse aqui e fazer pra ele. Ele vai fazer ele vai subir e comer de novo. Ah. E o Jonathan enfiou as coisas tudo ali, até a gente arrumar a caixinha que ele veio. Tem um super pertinho pra mudar ele aqui, aí eu adorei quiser. Ok. A gente já tomou banho, já comeu, e eu vou encerrar o vídeo por aqui, senão vai ficar muito grande pra mim colocar pra vocês, e aí haja tempo disponível pra ficar vendo vídeo gigante, né? O Steve tá ali, bem faceiro, bonitinho. A Stephanie tá amando, lavou a cabeça, agora você quer a cabecinha dela. Tá amando o Steve. E já comeu, já fez um cocô. Ai, que desnecessário. Se o Jonas estivesse aqui, ele falaria. O Jonas tá trabalhando. É isso, se vocês gostaram, deixe seu like, deixe um comentáriozinho pra gente. Beijinhos, fiquem com Deus.